só, gente, que eu encontrei esses shorts, bermudas, assim, ó, de R$25. Isso aqui é moda masculina. Aí encontrei bermudas assim de 25, essas de cima, ó, todas de 25. Vou dar um zoom pra você estar vendo. E fica de R$25. Do 36 ao 46. E tem esses de R$10, que eu achei bem baratinho, olha só. De um 36 a um 46. Que tecido é esse aqui, esse de R$10? É em brim, ó, gente, em brim. Por R$10, de um 36. O brins estampado, viu, gente? Brim estampado, ó, de R$10, de 36 ao 46. Tá bem baratinho eles. Eles são assim, ó. O brim estampado. Tá ótimo aqui pra moda masculina. Fica de R$10. Olha só, R$10. E tem esses assim, fica de 25. Esses jeans. O jeans é de 25. Esse aqui é jeans com lycra, serve sem lycra. E esses fica de 10. E são os de brim. 36 a 46. Vou deixar o contato deles aqui. O senhor faz entrega e excursão? Faz. Parte de quantas peças? Parte de 100 peças. De 100 peças. Faz correu? Só excursão, a partir de 100 peças. Então é isso aí, a gente. A partir de 100 peças ele entrega essa excursão. Como é moda masculina? Tá de quanto, amiga, essa? Manga curta. 24 e a outra 22. Essa tá de 24, né? E essa manga longa aqui, essas? Essa primeira tá de 35, que ela é de algodão. Essa primeira aqui tá de 35. E essas ali de cima? Tamanho grande, 45, que ela é de algodão. Tamanho plus size, é? Deixa até que tem tamanho plus size. Tem um 8, viu, gente? É um plus size, fica de 45, tamanho 8. Tem terno, Sérgio, fica de quanto? R$190 terno de adulto. E as calças? Social é? Juvenil, essa já aqui que nós estamos vendo. Essa daqui tá com 45, ela é Sport Fit. Sport Fit de 45. As gravatas tá de quanto? R$8. R$8 gravata. Suspensório? Tem de 12 e tem de 20 suspensório. E essa já que fica de quanto, essas camisas? 25. Calça social é infantil, tá de quanto? Tem de 18 e 34, tá infantil. Ela tem muita variedade, viu, gente? Vou deixar o contato aqui. Vocês entregam excursões e correios? Só excursão. A partir de quantas peças? A partir de 10 peças ela entrega, gente. Olha, gente, aqui como é moda masculina, eu encontrei camisas assim, ó. R$25 essas, variedades assim. Essa já aqui tá de quanto? 22. Aí veste que tamanho elas? G. Veste o tamanho G, 22. E essas? Mesmo preço, 22. E a regata? Essa aqui fica de 20. E essa ali fica de 18. Tem gola polo ali também, fica de quanto a gola polo? Deixa eu ver, eu caí. 23. Olha, gente, é 23. A juvenil fica de quanto, seu Zé? R$19. E o short? 18. Aí tem assim com zip, deixa eu mostrar aqui. Esse de zip aqui fica quanto, de zip, do lado? 17 reais, ó, gente, tá assim, 17. Aí essa já aqui fica de 25. Vou deixar o contato, porque estou muito ocupada aqui, o modo sem, tá? Só pela misericórdia, para fazer vídeo, viu? Muita gente, passou tudo ocupado. O senhor entrega e quer excursões, transportadora? Excursões. A partir de quantas peças? A partir de 10 peças, só em excursão. Eu tô no calçadão, encontrei meu. Esse meu é de quanto, irmão? De R$5, né? Qualquer um é 5? Quantidade, ó, gente. Quantidade, 3 por 10, o meião. Quantidade. A partir de quanto? Muito, né? É a partir de 10 peças. A partir de 10 peças, sai 3 por 10, o meião.
E essa jaqueta tá de quanto, irmão? 3x5. 3x5, cano alto, é? É. E essas daqui? De 15 reais a dúzia. 15 reais. Dá 1,20 o pau. Olha, gente. E feminino também, ó. Mesmo valor. E essas daqui de malhar, é? É. Tá de quanto? 4x10 pra quantidade. 4x10 pra quantidade de malhar. Varejo 3x10. E esse daqui infantil? 3x5, qualquer um aí. 3x5, qualquer um, gente. 3x5 aqui, ó. De meia. Muita variedade. Lencinho, né? Tá de quanto o lencinho? R$5 na caixinha. R$5 na caixinha. Tá ótimo, viu? Assim, aqui é preço pra botar em loja de preço único. Cueca ali tem um meião assim. 3x10 cueca. Cueca, 3x10, cueca box, 3x10. O meião assim tá de quanto? Esse meião juvenil tá de R$5. O juvenil, meião juvenil, tá de R$5, meião juvenil. Cabide, dá R$5 com 10 cadeiras. Cabide, tá de R$5 com 10 cabide. Muita variedade, viu, gente? Aqui com ela, eu vou deixar o contato pra você estar comprando. Olha só o contato do irmão. Entrega em quem, irmão? Excursão, escorreu. Oi? Faz correr, excursão, transportadora. Excursão em transportadora, a partir de quantas peças? Aí o cliente liga e daí o cliente liga, a partir de quantas peças ele vai ver se dá pra entregar, viu, gente? Isso.